querido. Senhor Osório. Acham piada a tudo, batem palmas a tudo. E nem falei, nem disse nada. Não sei para que é tanta algazarra. Bom. Ah, o quê? Senhor Osório, ao que vem? Ora, então, muito boa noite a todos os presentes. Como sabem, eu sou uma pessoa que não tem papas na língua. Claro. Por isso, vou direito ao assunto. Na semana passada, a sua dona Mena entregou aqui o Osório da melhor banda original à Maria Leal. É verdade. Na... Por causa daquele show que ela deu num stand de automóveis com o Scooby-Doo. Scooby-Doo também merecia, na verdade. E esta semana eu trago o Osório para a melhor banda não original. Banda então, senhora. Ai, meu Deus, o que é que vem daí? Então diga lá, senhora. Em meu nome, e em nome de todos os haters, pessoas que odeiam seriamente neste país, o Osório de melhor banda sonora não original. Vai, peço aqui um efeito de suspense, não sei como é que vai se fazer assim. Escravo Isauro e Cláudio Pascoala por terem plagiado os vencedores da Eurovisão em 2006, os Lordi. Peço à realizadora. Não. Está aqui, está entregue. Vamos perceber. Está entregue. Não é? Vamos peço à realizadora que ponha um bocadinho dos Lordi só para tirarmos isto a limpo, faz favor. Cá está. É exatamente igual ao jardim, é o que dizem? Oh, é igual ao jardim. Vamos então ao jardim. É igual. Rock, hallelujah. É igual. Hard rock, hallelujah. Cá está. Rock, hallelujah. A música acho que é igualzinha. É igual. Não é? Sinceramente, a única diferença é que estas meninas, pronto, escreveram uma letra sobre o Alberto João Jardim e os outros senhores não. Mas não é só. Os haters, as pessoas que odeiam neste país... Estão atentos e descobriram que estas meninas, que aqui estão, também andaram a plagiar o look dos pequenos póneis. Podemos como ver a imagem, faz favor. Sério? Ora aí está. Caramba! É daqui que foi o plágio! É daqui! É igual. Muito bem! E ainda... Atenção. A Marceline e a Princesa Chiclete da Hora da Aventura. Põe as imagens, faz favor. As imagens não mentem, minhas amigas. Ok, Sr. Osório, eu realmente eu falo em saber que o festival continua a alimentar ódios por este país fora, mas temos como, que avançar. Como é natural, fazem aquilo tudo com os pés e depois admiram-se. Alguém acha normal... A ver uma música chamada Patati Patatá. Então. É mesmo, quem não está para chatear e pronto, arranja um título qualquer e pronto, para o ano eu inscrevo-me e chama uma música, a minha música, Renhonhó, Renhonhó. Ou então faço como o Janeiro, que nem sequer teve para chatear, nem sequer pôs uma música sem título. Pronto, é a canção. Eu não sei, mas acho que a minha, por acaso agora pensando melhor, se vai chamar. Se lixe o título para quem é bacalhau basta. Tumba! Parece-me bem. Falar em bacalhau já agora. Diga. Toda a gente reparou que a menina Cláudia tem uma posta de bacalhau tatuada no braço. Tu tens uma posta de... Cá está. Exatamente. Coisa... Só pode ser publicidade descarada ao bacalhau Pascoal. Se paga. Pronto, é. E qual agora vai tatuar a seguir o quê? Uma garrafa de azeite, uma couve? E depois querem que nós, os haters... Não me desenervei, eu enervo, pá! Tenha calma. Senhor Osório, com calma. Toma por cara! Chama por favor, pá! Por favor! Calma o quê? Algum tempo, algum tempo. Eu tenho a certeza que não foi para chatear ninguém. Tenha calma, por favor. Foi uma publicidade descarada. E o senhor Peu, que é outro, também lá estava, levou um casaquinho que se via perfeitamente que era da Petit Patapon. E o Janeiro fez uma campanha descarada à Banana da Madeira. Verdade. Ainda bem que ele não se quis pôr a comer. Fez publicidade aos lados leitões. Só tinha de estar a comer leitão quando era entrevistado. Ah, e é outra coisa. Diga. Entrevistado na Green Room. Então? Essa é outra. Mas desde quando é que aquela sala era verde? Hein? É tudo daltónico ou quê? É só porque é inglês e é para se armarem aos cucos alpinistas. Não lhe podiam chamar simplesmente sala de espera? É verdade.
e pôr nas mesinhas umas revistas cor-de-rosa antigas, não é? Que é aquilo que a gente acontece quando a gente vai a uma sala de espera, não é? Está ali a ver aquelas revistas. Eu nunca fui a uma sala de espera, por exemplo, e estar ali à espera para arrancar um dente, não é? E pronto, bom, mas diga lá mais coisas. Não, Sr. Osório, para mim, se já disse o que tinha a dizer, acho que não se devia entrevar. Não, estou nervoso. Olha, Sr. Dona Mano, então. Eu não me nervo, eu estou mais calmo que o Dalai Lama. Eu só gostava é que estas duas meninas, a Cláudia e a Isaura, não estivessem em todo lado. Porque assim, eu já as vi no Agora Nós, verdade, na Sociedade Recreativa, também, no Telejornal, na Eucaristia Dominical. E agora, no 10 para as 11, após que se for preciso, chega a casa, estão sentadas no meu sofá. Acho que já chega! Já chega, estou em todo lado! Só uma pergunta: houve alguma coisa que tenha gostado no Festival da Canção? Não, diga lá, pensa lá. Gostei, por exemplo, da ficha técnica. Acho que as letras estavam bem, estavam claras. Muito bem, já é alguma coisa. Muito obrigada por ter vindo. As vossas vaias, não aplausos, para o Osório, o nosso leitor. Não quero! Obrigada, Sr. Osório. Obrigada, Sr. Osório. Felicidades. Peço desculpa.